Olá, turminha do segundo ano, tudo bem? Vamos começar mais uma aula de português. Nós vamos utilizar o livro das páginas 20 a 23. O tema dessa aula é substantivos e palavras com X e S. Nas aulas anteriores, a Pro ensinou para vocês que substantivos são palavras que nomeiam pessoas, animais, lugares e objetos. E ele pode indicar o singular ou o plural e feminino e masculino. Vamos lá? Na página 20, vamos fazer alguns exercícios, iniciando com a leitura de uma historinha chamada A Coruja e o Canarinho. Acompanhe a leitura. Havia na floresta uma coruja velha e sábia. Os seus conselhos eram sempre ouvidos com atenção pelas outras aves. E ela dizia: Não voem pela mata ao escurecer, pois a noite pode guardar surpresas. Ora, eu não tenho medo de surpresas, pensava o jovem passarinho. Até que um dia, animado com um lindo pôr do sol, ele voou até anoitecer e ficou perdido na escuridão. Desesperado, começou a gritar: Dona Coruja, Dona Coruja! Eu deveria ter ouvido seu alerta. Logo, apareceram os vagalumes com suas lanternas, e todas as aves da vizinhança foram ver o que estava acontecendo. Só a Dona Coruja, experiente, soube explicar aquela confusão. Meu querido canarinho, saindo à noite para passear, se perdeu e nem percebeu que estava em frente à sua casa o tempo todo. Agradeço por comprovar o que ensinei. É importante guardar as instruções do sábio. Pensando nesse texto, vamos lá responder as perguntas. Número 1. Complete os espaços do texto respondendo às perguntas. Você vai usar quem, onde, como, o que, quando, por quê. E vai utilizar as palavras do quadro abaixo. Anoiteceu, coruja, floresta, voou, gritou, perdeu, não ouviu e canarinho. Vamos lá? Pense bem. A quem? Quem eram os personagens? Em seguida, viviam onde? O canarinho como? E quando aconteceu? E por que aconteceu? No exercício 2, você vai responder para a Pro, com uma letra bem bonita. O que o jovem canarinho aprendeu com o susto que levou? O que ele não escutou a coruja sábia falar? E na número 3, observe a imagem do texto e explique o que é a lanterna dos vagalumes. Não esqueça de fazer a letra caprichada. Vamos às correções? Exercício 1. Acertou quem completou com as palavras. A coruja e o canarinho viviam na floresta. O canarinho voou até tarde, e quando anoiteceu, ele se perdeu na floresta escura, porque não ouviu o conselho da coruja. Ele gritou para pedir ajuda e logo encontrou sua casa. No exercício número 2, que ele aprendeu que é importante guardar as instruções do sábio.
Na nossa casa, os sábios são nossos pais. Eles nos dão conselhos para a gente fazer tudo direitinho. E acertou a número 3. Quem respondeu que a lanterna é uma parte traseira do corpo deles que acende. Então, parece uma lanterna. Acende e apaga, acende e apaga. Continuando. Atenção às explicações. No exercício 4, vocês acompanhem com a Pro. Leia os substantivos abaixo e pinte os femininos de vermelho e os masculinos de amarelo. Então, temos coruja, coelho, vagalume, raposa, tucano, ave, canarinho e pássaro. Você vai pintar as palavrinhas em vermelho, se for femininos, e amarelo, se for masculinos. Uma dica: fale a palavra com um A ou O na frente. Por exemplo, é a coruja ou o coruja? É a coelho ou o coelho? E assim por diante. Depois, vamos fazer o exercício 5. Passe os substantivos do exercício 4 para o plural. Use as linhas que estão à direita da palavra. Então, eu vou dar um exemplo. Coruja, se fosse no plural, corujas. Lembrem da regrinha. Podemos colocar o S se a palavra acaba em vogal. Nesse caso, todas acabam com vogal. Na número 6, você vai voltar na página 20 e vai reler a fábula e circular os substantivos que indicam os personagens. Use a cor que você preferir. E na número 7, você vai ver dentro deste capítulo palavras escritas com X e palavras escritas com S. Você pode procurar e lembrar do som do X. E palavras do som do S. Lembre, não precisa inventar. Busque dentro das páginas anteriores. Agora a Pro vai mostrar para vocês a correção. Vamos lá? Atenção ao exercício 4. Vocês pintaram os femininos de vermelho e os masculinos de amarelo. Depois, vocês tinham que passar para o plural. Então, coruja ficou corujas, coelho, coelhos, vagalume, vagalumes, raposa, raposas, tucano, tucanos, ave, aves, canarinho, canarinhos, pássaro, pássaros. Ok? Leiam a escrita para ver se vocês não comeram nenhuma letrinha, tá bom? No exercício número 5, nós já fizemos. Agora vamos ao 6. A fábula no texto e circulem os personagens que são os substantivos: coruja, aves, passarinho, vagalumes, aves, dona coruja e canarinho. Vamos continuar? Olha aí as palavras escritas com X e as palavras escritas com S que vocês poderiam ter encontrado na unidade. Vamos fazer a leitura? Palavras com X: exemplos, experiência, existia, explique, experiente, abaixo.
palavras escritas com S. Idosa, senhora, perguntas, ensinar, casa, escrever, curiosas. Se você não conseguiu achar, pegue umas ideias na correção. Complete a cruzadinha com S ou X. Vocês vão ter que completar utilizando as perguntas na vertical e na horizontal. Peça ajuda para a família de vocês, se vocês não conseguirem. Acompanhe a leitura. Uma pessoa com sabedoria é um. As famílias moram em uma. Uma pessoa que trabalha escrevendo é um. Uma prova também pode ser chamada de um. Agora vamos às perguntas na horizontal. O professor é alguém muito bom em. O lugar aonde vamos para aprender é a. Quando escrevemos, produzimos um. Lembrando, vertical é em pé, horizontal é deitado. Vamos corrigir? Acertou quem respondeu que uma pessoa com muita sabedoria é um sábio. As famílias moram em uma casa. Uma pessoa que trabalha escrevendo é um escritor. Uma prova também pode ser chamada de um teste. O professor é alguém muito bom em explicar. O lugar aonde vamos para aprender é a escola. Quando escrevemos, produzimos um texto. E assim finalizamos a aula de hoje, com muitos beijinhos de saudade pro Débora. Tchau, até a próxima!